vez tu chega aqui, cara, tem gente aqui. Tô indo, tô chegando aí. Não acredito, amor. Que borracha deixou cair? Ah, eu tô jogando aqui. E aí? Não tá pagando seu jogo. Ah, vai, o jogo é meu. Viado, pegou a grosa, Zé. Ô, viado, me dá outra arma aí, Zé. Ô, Gideon. Ô, a outra arma aí, sem ser a grosa. É, a outra arma aí sem ser a grossa. Como é que tá no tatuagem? Caiu?
tem gelo. Tem não. Nenhum. Você tem gelo, viado. Tem não, Zé. Tem não.
Vai lá, Gideon. Aquele que tava de coelho que me matou. Platina 1. Já jogou duas. Ele que mandou um áudio. Manda logo, por favor, cara.